que vem pela frente eu não sei. Só sei que Deus está comigo. E isso é tudo que eu preciso. Porque a vida é assim, cheia de incerteza, de caminhos que eu não consigo enxergar, de respostas que ainda não tenho. Mas sabe de uma coisa? Deus já viu o amanhã. Ele já preparou a estrada, já alinhou os detalhes, já escreveu um final que eu ainda não consigo entender. Então, não importa o que vier, se Deus está comigo, eu vou continuar, vou confiar, vou esperar, vou descansar, porque no tempo certo Ele vai me levar exatamente para onde eu preciso estar.